sinceridade. Palavra bela que me conduz e norteia, contrapõe a falsidade, sobrepõe a mentira feia. Sou poeta e proseador, cantador do que é certo, e as pessoas que eu amo eu conservo assim por perto. E as pessoas que eu amo eu conservo assim por perto. Sinceridade já me deixou muitas vezes em apuro, por falar sempre a verdade, sem vacilo sobre o muro. Sinceridade, ainda escolho o sistema mais antigo, enxergar dentro do olho a lisura de um amigo. Tradição que eu persigo na ilusão de um sonhador, e é verdade o que digo: quem tem honra tem valor. Serei sempre sincero, é meu jeito de viver. Esta é a vida que eu quero e que defendo até morrer. Já selei a aliança para sempre com a verdade, aos meus filhos de herança ensinei sinceridade. Aos meus filhos de herança ensinei sinceridade. Sinceridade já me deixou muitas vezes em apuro, por falar sempre a verdade, sem vacilo sobre o muro. Sinceridade, ainda escolho o sistema mais antigo, enxergar dentro do olho a lisura de um amigo. Tradição que eu persigo na ilusão de um sonhador, e é verdade o que digo: quem tem honra tem valor. Tradição que eu persigo na ilusão de um sonhador, e é verdade o que digo: quem tem honra tem valor. Amigo de tantos caminhos e tantas jornadas, cabeça de homem, mas o coração de menino, aquele que está do meu lado em qualquer caminhada.
Me lembro de todas as lutas, meu bom companheiro. Você tantas vezes provou que é um grande guerreiro. O seu coração é uma casa de portas abertas. Amigo, você é o mais certo. E aí, ó, atenção, só o público tá aqui, agradecer primeiro a todos, a todas as pessoas que tiveram presente aqui, junto com nós, para comemorar o aniversário do Eduardo, da Genesi e do Vladimiro. E gostaria de agradecer em nome de todos que estão aqui, tá, em especial a duas pessoas, que é o nosso grande Paulo Josué, o mestre da comunicação. Tá, são amigos, se fizeram amigos através da rádio. E dizer que, através dessa grande pessoa, o Paulo José, que a gente quer eternizar um momento de carinho e dedicação de todos que, vocês que estão aqui presentes. Tenho certeza, junto comigo, que considero muito ele e agradeço muito esse momento que a gente está vivendo aqui, nesse aniversário. E outra pessoa também, que é o nosso querido Emerson Lima, que muita gente também gosta muito dele. E deve muito ao momento que ele proporciona para a gente na rádio onde ele trabalhou e no momento onde ele vai se continuar na carreira dele, que merece, que é um baita cara, que é um grande apresentador também. A gente gostaria de homenagear essas duas pessoas e eternizando esse momento uma simples e singela homenagem nossa, de todos nós que estamos aqui, ao nosso grande Paulo Josué e ao nosso grande Emerson Lima. Eu quero passar nesse momento na mão do Claudio para homenagear. Para homenagear o nosso grande Paulo José, que é um grande entrevista. O nosso grande Emerson Lima, que é colorado. Nós vamos com o nosso grande compadre. A polícia vermelha aí. A polícia vermelha. Fala como eu tenho que falar, que não dá, que não quer, mas tem igual ir o ele aqui quando a gente fala, bem as pessoas, mas tem que falar a verdade para todo mundo aqui. Tem gente que não gosta. Tem que me engolir, né, Claudio? Não adianta ser duas pessoas que sentam o mesmo que você. E o mesmo achei bravo com a sua família. A gente fica bravo mesmo, cara. A gente está aqui. A gente está aqui celebrando a amizade. Os homenageados hoje aqui são Claudio Miro, a Genesi do Pai. Eles são os aniversariantes. É, eles são um pretexto para a gente se reunir, se encontrar, afinar, ser mais amigo, se conhecer, apertar a mão, olhar no olho. Porque o rádio fica meio virtual. Eu lá, vocês aqui. E aqui a gente se abraça, se encontra. E oxalá a gente possa dizer muito obrigado. De uma forma assim que significa exatamente tudo que vocês são. Eu tenho dito no rádio, digo para os meus chefes ouvirem que tem rádio sem operador, tem rádio sem locutor, tem rádio sem comercial, não tem rádio sem ouvinte. Ouvinte é que nos elege, nos escolhe. Nós temos que agradecer a Deus por isso, isso é uma bênção. E temos que agradecer a vocês. Eu venho aqui, agora eu vou lá para a igreja do pastor Narciso Catarina, vou lá para a Marilce, lá que é lá na Zona Sul. Vou comer, que é uma coisa muito difícil comer com um dos outros. Eu para trabalhar me chama muitas vezes, eu não vou para comer, eu vou ligeiro. Então, o Carlos Alberto, que é um cara simples, essa tinta no cabelo, não me engano, ele é bem mais velho. É verdade. O que eu queria dizer é que o Carlos Alberto tem muito discernimento, muito articulado, denota maturidade. Para ter maturidade não precisa ser velho. Como o Tupac, como o Claudio Miro, que é só coração. Tem um poeta russo chamado Mayakovsky que disse assim: se me abrirem um peito, vou enlouquecer a anatomia. Eu sou só coração. Se tu abrir o peito do negão, só tem coração, não tem mais nada. Não é? Já sabia. Vanessa, tapa as orelhas aí. E aquele coração só pensa nelas. Mas aqui estou entre os queridos amigos.
adoro esses encontros, eu vou a todos, vocês sabem. Eu digo para os meus colegas o quanto isso é importante. Eu fiquei 12 anos fora do rádio. Olha que burrice. Na política as pessoas me pediam as coisas, nem sempre a gente tinha, falavam mal da gente e tal. No rádio as pessoas literalmente te dão, te acrescentam, somam, te enriquecem. Você é rico, você recebe. Você dá, você recebe. É uma mão de duas vias. Só que é duas vias. Lá no rádio eu estou dando, que é que eu estou recebendo, né? Isso, eu agora estava anotando os nomes das pessoas. Eu estava anotando ali a Neca, que passou por aqui, dizendo que adora Maria Lúcia. Eu estava anotando que a Maria Paulina reuniu comida e entregou em dois lugares. É, em vez de receber presente, ela fez isso. Então, são pessoas queridas, cada uma do seu jeito. E eu respeito o jeito de todos vocês, com as suas individualidades, com o seu jeito ranzinza, né? Com a sua personalidade. Eu também tenho meus defeitos, minhas qualidades. Eu sou filho de um taurino, meu pai que faleceu, e da mãe canceriana. Tem um gênio que é um cão, os dois. Eu os amo, eles são assim. A gente tem que respeitar, que é para conviver as diferenças. Quando a gente está aqui, a gente fica sabendo que o Carlos Alberto é colorado. E hoje está no dia de pegar no pé dos colorados, o que nos resta é só pegar no pé dos colorados. Eu não tenho mais nada para pensar nessa vida. E atrapalhar, né? Atrapalhar. E então, cada um do seu jeito. Vamos respeitar isso. A harmonia que tem que prevalecer apesar das diferenças. Eu não gosto de quem agrada todo mundo. Ninguém consegue agradar todo mundo, a não ser que tu seja fingido, a não ser que tu fique inventando. Seja você, seja autêntico. Viva a amizade. Amizade é uma coisa muito, muito, muito importante. A maioria das pessoas que aqui está tem, entre os seus melhores amigos, ouvintes da Caiçara. Aqui está a Ondina, Ondina, minha amiga há 30 anos, o Marcelo, meu vizinho de muitos anos, a Olga, minha irmã de muitos anos, a Rosa, que eu vi menininha, ela é uma menininha ainda, mas que eu conheci menininha, e a gente tem um amigo, o livro que nos une, o elo que nos irmã, é o rádio, né? É o rádio. Então, o rádio, enquanto solidariedade, o rádio enquanto veículo que pode promover e ajudar as pessoas, o rádio que faz amizade. E eu aposto que hoje, se me tirasse um rádio, olha, no meu carro ali, tem um rádio. E essa noite eu posei fora. E ninguém tem que saber o que é que eu posei também. É verdade. Aonde eu vou contar uma coisa para vocês. Se abrir o polo também é só o coração. É só rádio, é só rádio. Um dia, incendiou tudo isso que eu morava. E eu peguei minha filha pela mão, meu rádio, esqueci da mulher. Até hoje ela cobra. Eu peguei e disse, escada correndo para a Gabriela, que era pequenininha, do meu rádio. Me esqueci. Entendeu como é que são as coisas? Sejam assim, autênticos, não inventem. Quem é autêntico, quem é inventor, quem é inventor. Vamos continuar sendo seres humanos. Deixa transbordar o que vai acontecer. Deixa chorar quando tem vontade. Deixa dizer que ama quando o coração mandar, entende? Vamos ser assim. Muito obrigado. Eu acordo às 4 da manhã, mas é que eu dormi tarde ontem. E hoje eu acordei cedo. Tem mais festas para ir, né? E tudo é amizade. A Maria se merece, a Ana Epifânio, a Catarina Epifânio merece. Vocês nem sabem, o dia que eu bati meu carro, a Catarina Epifânio me emprestou o carro dela há 15 dias. O dia que você viu isso, eu nem falei no rádio. Mas é uma irmã que eu tenho. Já, a nossa amizade não pode ter problema. Eu só tenho amizade atualizada para não fazer cagada no ar. Viva vocês, viva os ouvintes da Caiçara, viva o PAC, viva a G querida, viva o Projumiro, o caráter de vocês. Fiquei triste hoje de saber que o neném da Vanessa, que vai ter o caráter nobre do Projumiro, também vai ter a cara do Projumiro. Fazer uma foto com a placa. Fala, querido. Obrigado.
jardim tem rosas se abrindo, tem crianças brincando. Olhe a natureza nesta hora e mande a tristeza embora. Amanhã será outro dia com amor e alegria. Não chore, olhe para a vida. Não deixe sua alma ferida. À noite as estrelas vão brilhar, a lua na janela iluminar. O sol aquecerá sua alma. O canto dos pássaros fará parte do seu dia a dia. O perfume das flores será a razão de respirar fundo. Esquecerá a tristeza do mundo. À noite, as estrelas brilhando, confirmando a natureza, as belezas que Deus criou. Não chore, olhe para a vida. Não deixe sua alma ferida. À noite as estrelas vão brilhar, a lua na janela iluminar. Não chore, olhe para a vida. Não deixe sua alma ferida. À noite as estrelas vão brilhar, a lua na janela iluminar. A lua na janela iluminar. A lua na janela olhos e fico imaginando como fui deixar fugir das minhas mãos o amor que eu tanto quis e sempre sonhei. Que orgulho bobo! E agora, o que será de mim? Eu não quero nem pensar como vai ser. Dia dos namorados, o que é que eu vou fazer com você longe de mim? Vou estar sozinho aqui com vontade de você. Meu aniversário, com quem é que eu vou passar? E o meu melhor presente é ter você presente pra gente comemorar. Ah, não quero mais tristeza, eu quero ser feliz agora. Saudade e solidão que fiquem da porta pra fora. Eu quero ser um abraço nessa noite especial de Natal. Ah, eu quero ver crianças com Papai Noel brincando. Eu quero ver o ano novo
existe uma chance para recomeçar. E o amor pulsa em nossos corações e faz a gente lembrar que o que eu mais quero, o meu melhor presente, é ter você presente pra gente comemorar. Ah, não quero mais tristeza, eu quero ser feliz agora. Saudade e solidão que fiquem da porta pra fora. Eu quero seu abraço nessa noite especial de Natal. Ah, eu quero ver crianças com Papai Noel brincando. Eu quero ver o ano novo com você chegando. Pra sempre a certeza, nosso amor não tem final. Meu presente é você, que seja eterno nosso amor. É vendaval, me tira a paz, faz confusão. Chega a dar medo, sabe o segredo, meu coração. Agradecer a todos os ouvintes e amigos que participaram desse evento realizado aqui na churrascaria Dom Camilo, e dizer que eu me sinto muito orgulhoso em ter todos esses amigos que participaram hoje. Fico muito contente em nome do nosso grande Paulo José e do Emerson Lima. Eu gostaria de dizer que eu deixo todo o meu agradecimento e felicito a todos que estiveram aqui. Gostei demais de ter participado desse evento e quero participar a todos em nome do nosso grande Claudio Miro, do Tupac e da Genesi, agradecer a todos e passar a palavra agora ao Claudio Miro, que está nos ouvindo aqui. Claudio Miro, ele deu um agradecimento dele a todos. Agradecer a todas as pessoas que vieram aqui, muito obrigado, fundo do meu coração, eu, agora Carlos Alberto, só Dira aqui, muito obrigado, valeu, quem veio deu pra ver que é amigo mesmo, da criança avisada, não só no rádio, fora do rádio também, obrigado mesmo. Valeu, eu queria agradecer a todas as pessoas que estiveram aí, no meu nome, do Tupac, sou eu, Claudio Miro, Claudio Alberto Pereira, Adil Lacerda, Emerson Lima, Paulo José, todos os amigos nossos aí da Rádio Caiçara, e esse foi só o bloco, e a gente quer ficar junto com todos, mais e mais, durante muitos, muitos anos. Muito obrigado. Demais pra mim. Quando sei lá, chega.